O Gabriel Cambeiro falou: Salve, Monte. Tem como fazer o Hero 8 soar bem no celular só com plugins nativos? Tem sim. Você vai ter um pouquinho mais de trabalho, mas vai ser de boa, sacou? Basta você usar o Fruity Fast Disk. Se eu colocar, por exemplo, esse plugin aqui, play com ele solado, ó. Se você adicionar, por exemplo, esse aqui, ó, Fruity Fast Disk, ele vai criar o quê? Uma distorção. E uma distorção acaba criando harmônicos, tá ligado? Se eu, por exemplo, colocar um leitor de spec aqui, ele cria harmônico. Vou botar ele aqui depois. Olha quantos harmônicos. Isso aqui são harmônicos agudos, tá ligado? Aqui, quanto mais pra cima nesse espectro, mais agudo é as frequências que tá representando. E quanto mais pra baixo, mais grave. Se eu desativar aqui, vocês vão ver que essa parte mais pra cima vai ficar vazia, porque são elementos mais agudos, né? O Hero 8 é essencialmente grave. Então, vocês vão ver aqui, ó. Desativado o Fruity Fast Disk. Ativar ele. Quanto elemento aparece? É interessante você usar com cautela, tá ligado? Deixando nesse ponto assim, mais ou menos, você já consegue criar harmônico suficiente para você ouvir de uma caixa de som de celular, por exemplo. Sacou? Então é da hora. O GK Beats perguntou: Monte, tem um plugin nativo que possa substituir o Max Bass? Mostrei agora esses dois aí, o Fruity Fast Disk e o Blood Overdrive. Se alguém souber de mais um, fala aí para nós. Aí, ó, o Quiet Max deu uma dica aí, ó. Ele falou: Camel Crush é grátis e é ótimo para distorção. Boa, Quiet. Eu nunca usei, mas ele tá indicando aqui, então testem e use. Eu acho que eu também vou testar esse aí.